A divisão na multiplicação, página 199 e 200. Página 199, a divisão e a multiplicação. Exercício 16. Seu João ficou responsável por comprar garrafinhas de suco concentrado para a festa da vovó Ana. Na hora da compra, ele perguntou ao atendente quantas garrafas seriam necessárias para atender os convidados. Observe. Se forem 20 pessoas, precisam de 2 garrafas. Forem 50 pessoas, 5 garrafas. 100 pessoas, 10 garrafas. 200 pessoas, 20 garrafas. 500 pessoas, 50 garrafas. Então, de acordo com o quadro, quantas pessoas podem ser servidas com apenas uma garrafa? Aqui é até o mais fácil, ó. Se 20 pessoas precisam de 2 garrafas, 2 garrafas. Uma garrafa, 10 pessoas. Então, tá aqui, ó, 10 pessoas. Você pode descobrir da sua forma. Então, como você descobriu isso? Se o senhor João tivesse que servir 50 pessoas, se cada uma é 10, ó, 10, 20, 30, 40, 50. E tá aqui, ó, 50 pessoas, você precisa de 5 garrafas. Então, é 5 garrafas. E letra C. Você acha que este quadro também pode ser chamado de tabela? E daí? Por quê? Eu acho, porque está comparando um dado com o outro, né? E você? Essa é uma resposta pessoal. Exercício 17. Observe a imagem e responda as questões. Agora vamos para os copos. No total, quantos copos foram arrumados em pilhas? Então, aqui, se a gente contar, vai ter 15 por pilha. 15 vezes 5, 75 copos. Qual é o resultado de 75 dividido por 5? Gente, isso aqui é muito fácil, ó. Porque se para cá multiplica, o contrário divide. 75 dividido por 5, 15. O resultado de uma multiplicação é chamado de produto. E o resultado desse produto da divisão recebe o nome de quociente. Então, vamos de novo. O resultado de uma multiplicação é chamado de produto e o resultado da divisão recebe o nome de quociente. Então, aqui, ó, produto e aqui, quociente. Resultado de uma multiplicação chama produto, resultado de uma divisão chama-se quociente. Complete a tabela corretamente. Essa tabela é outra maneira de você estudar tabuada e é muito legal, ó. Aqui é a tabuada de multiplicar. Então, 2 vezes 2, aqui vem o resultado, 4. 2 vezes 3, aqui é o resultado. Mas sabe por que que eu pus aqui também? Porque é o contrário, ó. 2 vezes 3 também é 6. Então, ela multiplica tanto por um lado quanto para o outro. Mesma coisa agora, 4, ó. 4 vezes 2, 8. Mas aqui também, ó. 4 vezes 2, 8. Vamos para a próxima. 5 vezes 2, 10. E aqui, ó. 2 vezes 5, 10. 2 vezes 6, 12. E 2 vezes 6, 12. 7 vezes 2, 14. E 7 vezes 2, 14. 8 vezes 2, 16. E aqui também, ó. 8 vezes 2, 16. 2 vezes 9, 18. E aqui também, 2 vezes 9, 18. E o último, 2 vezes 10, e aqui também, ó, 2 vezes 10, vão ser 20. Agora que a gente completou a primeira linha, a primeira coluna, nós vamos fazer do 3, ó. 3 vezes 3, 9. Agora vem o outro, 4 vezes 3, 12, porque aqui também, ó, 3 vezes 4, 12. Tanto aqui é o 3 vezes 4, quanto aqui é 4 vezes 3. E agora aqui, ó, 5 vezes 3, 15. Mas aqui também, ó, 5 vezes 3, 15. Próximo número, 6 vezes 3 e 6 vezes 3, que é 18.
7 vezes 3, 21. Aqui também, ó. 7 vezes 3, 21. 3 vezes 8, 24. 8 vezes 3, 24. 9 vezes 3, 27. Aqui também, ó. 3 vezes 9, 27. E o último, 10 vezes 3, 30. E aqui também, 10 vezes 3, 30. Completamos a segunda linha e a segunda coluna. Agora vamos aqui, ó. 4 vezes 4, 16. 5 vezes 4, 20. Mas aqui também, ó. 5 vezes 4 é 20. Agora, 6 vezes 4, 24. Aqui também, ó. 6 vezes 4, 24. 7 vezes 4, 28. E aqui também, 7 vezes 4, 28. 8 vezes 4, 32. 8 vezes 4, 32. 9 vezes 4, 36. E o último número, 10 vezes 4, 40. Então, agora a gente vai para esse daqui, ó. 5 vezes 5, 25. 6 vezes 5, 30. Aqui também, tá vendo? 6 vezes 5. E aqui, 5 vezes 6. Depois, 35. Depois, 40. 9 vezes 5, 45. E 10 vezes 5, 50. E agora, 6 vezes 6, 36. 6 vezes 7, 42. 8 vezes 6, 48. 9 vezes 6, 54. 10 vezes 6, 60. E agora aqui, ó, 7 vezes 7, 49. 7 vezes 8, 56. 7 vezes 9, 63. E 7 vezes 10, 70. 8 vezes 8, 64. 8 vezes 9, 72. 8 vezes 10, 80. 9 vezes 9, 81. 9 vezes 10, 90. E 10 vezes 10, 100. O que você achou dessa tabuada? É bem legal, né? Você observa que os números vão fazendo encaixe, só que sempre essa linha aqui do meio, ó, ela tem números que são únicos, não se repetem. Tá? Porque é o número vezes ele mesmo. 2 vezes 2, 4. 3 vezes 3, 9. 4 vezes 4, 16. 5 vezes 5, 25. 6 vezes 6, 36. 7 vezes 7, 49. 8 vezes 8, 64. 9 vezes 9, 81. E 10 vezes 10, 100. Agora aqui, Lucas percebeu que é mais fácil fazer divisões usando uma tabela de multiplicação. Ele viu na tabela que 9 vezes 8 é 72. Dessa forma, 72 dividido por 9 é 8. Como ele já sabe que 8 vezes 9 também é 72, então 72 dividido por 8 é igual a 9. Assim como o Lucas, utilize a tabela para encontrar o resultado de 45 dividido por 9 é igual a 5, porque também 5 vezes 9 é igual a 45. Olha lá a tabuada, ó. 45, você acha que onde está o 45? E você vê quais números que tá. Ó, 45 dividido por 9 é 5, tá vendo o número? É a relação de 5 com 9, 45. 45 dividido por 9 é 5. Viu? Agora, o exercício 20 da página 200 está pedindo para você calcular as divisões e confirmar os resultados usando a multiplicação. Então, eu vou fazer letra por letra e no final eu mostro de novo todos os resultados, combinado? Então, vamos lá. Letra A. 36 dividido por 9. Lembrando que sempre que você for fazer a divisão, primeira coisa que você tem que analisar é qual o número que é o divisor, que é o que está na chave. Esse é o número que você tem que fazer a tabuada. Então, você faz a tabuada. Isso é fácil. Tem que saber multiplicar para fazer a divisão, não tem jeito. Depois, você vai analisar o primeiro número. No caso aqui é 3. Então, o que você vai fazer com esse 3? Você vai procurar se tem o 3 aqui.
Não tem, porque do zero vai para o 9, afinal, a tabuada é do 9, né? Então, agora, se não tem como você fazer só um dígito, você vai pegar os dois. Você vai olhar se tem esse número aqui, ó, 36. Você procura, ó, 0, 9, 18, 27, 36. Tem! Então, você sabe que esse é o número que você vai usar. Se você já está falando 9 e já está falando 36, ó, 9 e 36, faltou qual o número para você colocar como resposta? Isso, o 4. O 4 vem aqui como resposta. Então, 9 vezes 4 é igual a. Você vai pôr a resposta aqui, ó. Viu? 9 vezes 4, 36. E aqui é uma continha de menos. 36 menos 36 igual a zero. Então, a resposta da letra A é 4. Olha lá que fácil essa daqui, a letra B. 11 dividido por 11. Qual é a tabuada que você deve preparar? Isso, tabuada do 11. Então, vamos lá, ó, tabuada do 11. 11 vezes 0, 0. 11 vezes 1, 11. 11 vezes 2, 22. 11 vezes 3, 33. 11 vezes 4, 44. 11 vezes 5, 55. 11 vezes 6, 66. 11 vezes 7, 77. 11 vezes 8, 88. 11 vezes 9, 99. E 11 vezes 10, 110. Aqui você vai ver os números, ó. Se aqui já tem 2, é óbvio que você não pode pegar só um, né? Tem que ser pelo menos igual ou maior o número aqui do dividendo. Então você vai pegar o 11. Tem 11 na tabuada do 11? Tem, gente. Olha aqui, ó. Uma vezes 11, 11. Então, que número que vai para o quociente ou o resultado? O 1. Olha lá. 1 vezes 11 igual a 11. Resultado é zero. Muito fácil. E esse daqui, ó. 21 dividido por 3. Dividendo é 21, divisor é 3. Qual é a tabuada que a gente tem que fazer? Isso, a tabuada do 3. Muito fácil. Agora, dá para pegar só o 2? Lembra que a gente olha primeiro o primeiro dígito, no caso do dividendo? Não, 2 não dá, ó. Não dá. Então, existe na tabuada do 3 o 21? Existe, é o 7 vezes 3, 21. Então, se aqui já tem 3 e aqui já tem 21, qual é o quociente? É o 7. Ó, 7 vezes 3, 21. 21 tira 21, zero. Muito bem. Agora a letra D, 40 dividido por 5. Então, o dividendo é 40 e o divisor é 5. Qual é a tabuada que a gente vai usar? Sim, a do 5. E vamos analisar primeiro o primeiro dígito, 4. Tem na tabuada do 5 o dígito 4? Não, ele não tem. E o menor é zero. Então, a gente vai ver se consegue pegar os dois. 40. Tem na tabuada do 5, 40? Tem, gente. Olha aqui, ó. 5 vezes 8, 40. Aqui você já tem o 5 e aqui você já tem o 40. Que número que está faltando para o seu quociente? O 8. E agora você faz a multiplicação, ó. 8 vezes 5, 40. 40 tira 40, zero. Fácil, né? Vamos para a letra E. Agora vamos lá, 42 dividido por 7. Então, ó, dividendo 42, divisor 7. Qual é a tabuada que a gente vai usar? Isso, a tabuada do 7. Primeiramente, a gente analisa o primeiro dígito, 4. Tem na tabuada do 7 o 4? Não. Então, vamos pegar os dois dígitos, 42. Tem na tabuada do 7, 42? Vamos procurar aqui. Tem, olha aqui, ó. Então, a gente vai usar esse número. Já tenho 42, já tenho 7. Então, 7 vezes 6. 6 é o quociente, olha lá. 7 vezes 6, 42. Você vai pôr o resultado e faz a conta de menos. 42 menos 42 é igual a zero. Muito bem.
bem. Agora a letra F. 72 dividido por 9. Vamos lembrar os termos, ó. Dividendo, divisor. 72 dividido por 9. Qual é a tabuada que a gente tem que usar? A do 9, muito bem. E vamos olhar o primeiro dígito, 7. Não posso começar com o 7, sabe por quê? Porque o 7 é menor que 9. Então, eu vou pegar os dois, ó, 72. 72 tem na tabuada do 9? Tem! Então, olha lá, 9 vezes 8, 72. Qual é o quociente? É o 8, olha lá ele. 8, daí a gente faz esse movimento, ó. 8 vezes 9 e põe o resultado aqui, 72. 72 menos 72 é igual a 0 e acabou a conta, é só isso, viu que fácil? Letra G, olha aqui, ó, dividendo, divisor. Qual a tabuada que nós precisamos usar nessa continha? Isso, a tabuada do 8. O número 2 é igual ou maior que o 8? Não, então eu não posso começar só com ele. Eu tenho que começar com 24. 24 é maior que 8? É, então eu vou começar com 24. 24 tem na tabuada do 8? Tem, olha aqui, ó, 8 vezes 3, 24. Então, qual é o quociente? O 3, olha lá, 3 vezes 8, resposta, 24. 24 menos 24, zero, acabou a conta, mais uma. H, dividendo, divisor. Qual é a tabuada que a gente precisa usar? Isso, tabuada do 3. O primeiro dígito é igual ou maior do que o divisor? É igual, então eu posso pegar só ele. Tem o dígito 3 na tabuada do 3? Tem, gente, olha aqui, ó. 3 vezes 1 é igual a 3. Então, qual será o quociente? É o 1, olha lá. Uma vezes 3 é igual a 3. 3 menos 3 é igual a 0. Agora vem a parte que eu gosto. Escorrega! Quem que tem que escorregar mesmo, gente? O 9, vamos lá para o escorrega. O 9 escorregou! Então, agora eu tenho que achar na tabuada do 3 o 9. Tem o 9 na tabuada do 3? Tem, olha aqui. 3 vezes 3 é igual a 9. Então, qual é o próximo dígito do quociente? 3. 3 vezes 3 é igual a 9. 9 tira 9 e ficou 0. E a gente acabou essa continha. Então, vamos ver os resultados? Olha lá, ó. 36 dividido por 9 é igual a 4. Por quê? 4 vezes 9 é igual a 36. Tabuada. Letra B. 11 dividido por 11 é igual a 1. Por quê? 1 vezes 11 é igual a 11. Letra C. 21 dividido por 3 é igual a 7. Por quê? 7 vezes 3 é igual a 27. Letra D. 40 dividido por 5 é igual a 8. Por quê? 8 vezes 5 é igual a 40. 42 dividido por 7 é igual a 6. Por quê? 6 vezes 7 é igual a 42. 72 dividido por 9 é igual a 8. Por quê? 8 vezes 9 é igual a 72. 24 dividido por 8 é igual a 3. Por quê? 3 vezes 8 é igual a 24. 39 dividido por 3 é igual a 13. Porque 13 vezes 3 é igual a 39. Vamos ficando por aqui. Um beijo e até a próxima aula.